Muito bem, o filme passa na nossa quinta-feira na sessão da tarde, é o filme Meninas Malvadas, é um filme de 2004. Tem uma continuação, tem Meninas Malvadas 2. Esse é um filme de comédia, tem a atriz Lindsay Lohan, muito conhecida por vários filmes, Busquinha e outros filmes. Lindsay Lohan. Esse filme é dos Estados Unidos. Esse teve orçamento de 7 milhões, arrecadou 129 milhões. Esse filme teve uma forte tomada de uma crítica muito boa, de 84%. Muito acho que a crítica foi gostou. E o prêmio de melhor atriz, também Lindsay Lohan. Ganhou vários prêmios. A atriz Lindsay Lohan ganhou vários prêmios. Meninas Malvadas. O filme passa nessa quarta-feira, na sessão da tarde. Mas assim, esse filme ganhou vários prêmios. A atriz Lindsay Lohan ganhou vários prêmios. Meninas Malvadas. O filme passa nessa quarta-feira, na sessão da tarde. O nome original do filme? Man Gills. Esse é o filme passa nessa quinta-feira, sessão da tarde. Sou muito fã desse filme. Gosto muito dele, muito engraçado. Entendeu? Fã de Meninas Malvadas. Conta aí. Assiste um filme. Barraca do Beijo. Eu tive uma ideia. Vou fazer uma. Gincana, que ideia é essa, né? Após a Barraca do Beijo. Barraca do Beijo, né? E a Altos Beijos. Seu namorado. Acho que ela gosta disso, não, viu? É. Pois é. Minha namorada. É com boa causa. Quer cadar dinheiro? Acho que não, né? É. É difícil mesmo ela deixar, né? Ah, eu pedi ela então. Acabou, não vai dar certo, né? Vai ser muito difícil ela deixar. Tem que pensar, né? Ah, pensa bem. Pega mal. Tem namorada, eu gosto muito dela. É, só muito dela. Deixa pro filme, né? Vou mas pensar. Você pode ir, se você namorar. Sou solteiro, né? É um bom tempo que eu não me dou uns beijos. Mas eu aproveito, é muito tempo que eu dou uns beijos. Sou solteirão. Eu que eu gosto muito da minha namorada, pensamento. Não, por isso não. Olha pra ideia. Alô!